Oi, gente, tudo bem? Vídeo de hoje é mais uma collab com as amigas Jéssica Make, Coisas de Jéssica, Sandra Pinato, Michelle Mania Vaidosa, Bruna Lima, Gabi Leal. E hoje, gente, neste vídeo vamos falar de produtinhos que a gente não compra. Sabe aquele produtinho assim que pode ser super legal, mas que não chama aquela atenção, assim, não chama minha atenção na prateleira da loja, não é um produto que eu gosto de comprar e também não gosto de usar. Então, essa é a proposta do vídeo de hoje, espero que vocês gostem. E antes da gente começar, não esquece do meu joinha, de se inscrever aqui no canal se você chegou agora, para você não perder mais nenhum vídeo. Lembrando que o vídeo dessa maquiagem que vocês vão me perguntar com certeza vai sair aí no próximo vídeo, provavelmente na quarta-feira. Eu vou ensinar vocês a fazer essa sombra assim, nesses tons rosas maravilhosos, com uma paleta super baratinha. Então fiquem ligados aí, já se inscreve para não perder. E vamos lá então conferir quais são os produtos que não chamam a minha atenção na hora de comprar, que eu não compro. Primeiro deles, gente, é máscara de cílios incolor. Eu até tenho alguns desses itens que eu não compro, eu até tenho, sabe, em casa, mas também são itens assim que super passo sem, tá? A máscara de cílios incolor, ela é legal para você deixar os pelinhos no lugar, né? Principalmente os pelinhos da sobrancelha. Mas eu prefiro aquelas máscaras com corzinha mesmo, sabe, para sobrancelha. Então, máscara de cílios incolor é uma coisa assim que sempre que eu vou numa loja de maquiagem, passo reto por elas. Porque realmente não é um item de maquiagem assim que eu gosto, que me agrega. Próximo item de maquiagem que eu também não compro, gente, é primer de sombra. Eu tenho um aqui pra representar, que esse aqui é aquele da MAC, é o Paint Pot, né? Que foi muito famoso aí como base de sombras. É um produto muito bom, né? Tem vários primers de sombras aí no mercado, que são produtos muito bons, muito legais, mas assim, gente, não compro assim. Se for lançado. Primer de sombra agora não é um produto que eu vou sair correndo para comprar, sabe? Até porque a gente consegue neutralizar a pálpebra muito bem com corretivo, né? O mesmo corretivo que eu uso aqui abaixo dos olhos é o que eu passo na pálpebra e já tá tudo certo. Então é um produto muito dispensável, assim, para mim. Não é um produto que se eu ver um lançamento agora eu vou sair correndo querendo comprar, porque realmente não faz muita diferença na minha maquiagem. Próximo tipo de produto que eu também não compro, gente, eu até tenho aqui em casa um, né? Mas assim, também não compro, é blush líquido. Eu tenho esse aqui da O2O para representar os blushes líquidos. Mas assim, é um produto bonito, mas para mim não é prático, sabe, de passar. Eu gosto de passar o blush em pó mesmo, já pego com pincel, já aplico, já fica super bonito, né? Alguns mais cintilantes, assim, que vocês sabem que eu gosto. Então, realmente, assim, blush líquido também é um produtinho que eu não curto muito, nem usar e nem comprar também. Não é um produto que chama minha atenção na hora de comprar. Então, também não gosto. E nem esses em bastão, assim, também não é um produto que eu compro, não. O próximo produtinho que eu não compro, gente, são sombras cremosas. Sombras cremosas estão bem alta aí, principalmente sombras líquidas, mas há uma diferença entre as sombras líquidas e as cremosas, né? A líquida é aquela que parece um batom, assim, né? Vamos supor, tipo os BT Velvets, por exemplo, estão super em alta aí. Não é um produto que eu mais uso, mas é um produto muito bom aí pra gente usar, né? Principalmente o preto, o off-white, enfim. Vai do gosto do freguês também, né? Mas as sombras cremosas são tipo essa daqui, por exemplo, ó, da ColourPop. Ela é maravilhosa, gente. Você olha ela assim e fala: Meu Deus, que sombra linda! Mas também, assim, não é uma sombra que, nossa, sabe? Vai dar aquele super. Ó, na hora que você passa a mão nela aqui, ó. Sabe? Não dá aquele super efeito assim na maquiagem, né? Então, assim, sombra cremosa também não é um produto que chama minha atenção na prateleira, não é um produto que eu compro. Ainda nessa categoria de sombras, né, e tudo mais, um outro produtinho também que eu já comprei, inclusive esse que eu vou mostrar pra vocês, eu comprei, mas eu me arrependi, não vou mais comprar esse tipo de produto. São as sombras glitter em gel. Eu tenho essa daqui da Uni, que ela é linda. Olha só a perfeição desta sombra, gente. Eu já vi muitas marcas com sombras desse estilo lá na 25 de março, tá? Mas olha só. Antes que tire o foco aqui, vou até mostrar para vocês. Ainda deixei ela fechadinha assim, para facilitar, né? Mas ó, você vai pegar ela aqui. Vamos supor que eu vou aplicar no meu olho, tá? Ó, peguei ela um pouco aqui. Aqui é meu olho. Ó, gente. Ela tem mais gel do que sombra, sabe? Tinha uma da Mislari também que era assim. Vocês estão vendo? Então, assim, a ideia é que seja um glitter que já vem com o fixador. Mas, assim, por ela ter bastante gel na composição,
e acho que meio a meio aí, vai, de gel e de glitter, ela fica muito grosseira nos olhos. Assim, na minha mão parece que tá legal. Mas vendo de perto assim, gente, ela fica muito grosseira, olha só. Olha só de pertinho, ó. Ela fica aqui, ó, em alguns lugares espalhada, outros lugares só tem o gel e fica meio colento, sabe? Então, assim, é um produto que eu não vou comprar mais. Tipo, eu vejo, eu já tinha evitado de comprar de algumas marcas. Eu lembro que acho que a da Pop também tinha nesse formato. Vi de perto, evitei de comprar. Não resisti, comprei essa da Uni. Mas assim, não rolou, né, a aplicação e também com certeza não vou comprar mais, nem de outras marcas, não sei, gente. Lógico que a gente pode mudar de ideia, mas hoje eu não compro mais esse tipo de sombra. Outro produtinho que eu também não compro, gente, são glosses, né? Gloss tá super em alta, é super bonito, dá um efeito assim bem legal na maquiagem. Mas assim, gente, é um produto, eu até tenho alguns em casa, vou passar esse aqui que é transparente. Ele fica bonito, só que assim. Ele fica melequento, o cabelo fica pegando. É um produto que eu já mostrei para vocês também. Enquanto eu passo aqui. Ó, fica lindo, maravilhoso. É um produto que eu já mostrei também naquele vídeo de coisas que eu não uso, né? Maquiagens que eu não uso. Então, vou deixar aqui embaixo o link para vocês, se vocês quiserem conferir lá também. Tem outros produtinhos que eu não uso. E assim, o gloss realmente é um produto que. Só para tirar foto, gente. Para outras coisas não rola. Então, assim, qualquer marca que lançar agora gloss, eu não vou querer comprar, com certeza. Próximo produto que eu não tenho aqui, gente, porque realmente é um produto que eu não compro, né? Nunca, nunca comprei. Posso até usar um dia e me arrepender de não ter comprado antes, que são as bases em pó. Tem algumas marcas aí, por exemplo, a MAC, que tem bases em pó, né? E assim, gente, é um produto que, sério, eu não sei, assim, não faz muito sentido para mim, sabe? Eu acho que o item de maquiagem, ele, quando eu vou comprar, ele tem que fazer sentido para mim, assim. E a base em pó, ela dá uma cobertura legal, né? Ela deixa mate. Eu acho que para quem tem a pele mais oleosa, gosta provavelmente desse tipo de produto. Se você gosta aí de base em pó, comenta aqui embaixo para mim se você já usou e o que que você acha, né? Se você compartilha aí da minha opinião. Porque realmente, assim, é um produto que não compro, não compraria. E também não tenho a mínima vontade de testar. E o último produtinho, gente, do vídeo de hoje, eu vou falar lá no meu Instagram qual é. Então, eu vou deixar meu Instagram aqui embaixo para vocês irem lá me seguir e conferir qual é esse último produtinho de maquiagem que eu não compro, porque realmente, assim, é um produto que também não faz diferença na minha vida, não é fácil de usar. Vou deixar umas dicas aí para vocês adivinharem, mas corram lá no Instagram. Para vocês conferirem qual é, tá bom? Gente, aqui embaixo no box de informações tem todos os links dos vídeos das meninas para vocês conferirem. Eu também já tô indo lá conferir os vídeos delas porque eu adoro. Embora a gente faça o mesmo tema, sempre cada uma traz a sua experiência, né, e o seu gosto com os produtos. Então, por isso que é legal assistir o vídeo das outras meninas para vocês verem também a opinião delas, a vivência delas. Então, assim, é muito bacana saber também as outras opiniões. Eu vou correndo lá conferir. Espero que vocês corram lá para conferir também. Não esquece do meu joinha antes de sair do vídeo. Se inscreve no canal. Quarta-feira tem vídeo dessa maquiagem aqui, tá bom? Um beijo, gente, e até o próximo vídeo.